Com prometido, Hadia Dezenvolvimentu, nebelau hak dasak. Ana hal betida, kurup sambut. Adam ritosan, ab ritosan. Partidu CNRT com prometido, baikira kair Ukun ia tina rihun rua ronolo rasan tolu, to tina rihun rua ronolo rasan hitu. Maka se Hadia proses Dezenvolvimentu nebelau hak dasak. Tama CNRT considera governo nebe Ukun durante nel la tau importansia pa interesse nasional. Nós irá e 21 de maio e da vota. Povo, Rony Mata, Niaré, Rony Hanoi, Nia Analisa, de tal conclusão de agradecer. Toma. Ora, está a onda para aí de confiar. Lá os Bassanana, vá partido. Confiar, vá partido, senhor D, Rony. Continua o desenvolvimento na etapa da Lau. Mas o se fale, dados de beita, haré. Por isso, 2010, então 2017, a 2007, então 2017, se não tem que ir o Ukun, tira. Sanulo, mas não há sido lá, tem que ir lá, tem que ir lá. Ini latihan kuat dan mesti. Tiada. Senulu. Gasta. Bilion senulu resmi. Tiada senulu. Gasta bilion senulu. Ada hal berbeza. Kurup sambut. Ada meritosan, apa meritosan? Lah hal berbeza. Estrada de linha, foi de dar um sinalo. Estrada lá para o carro, estrada mais linda, foi de dar um sinalo. La halo medida, corruptor nós. E em 2017 ou 2023, dinamém. E me tem, se não sai ou não, orça, uso e fundo de petróleo, a cara que tem, se não sai, rira ou não? 11. Milhão 11. E da Tina Sanulo gasta milhão Sanulo. Se da Tina Lima, a Tongané e a Tina Lima gasta milhão Sanulo seguida. E o resultado ainda leva a oi, perfura. É. O Lugo, se não tem que ir o Hugo, não temos lá fã, agora não temos fã. Ai. Irene, Irene é uma gaita lá cima, do outro partido e da Lamel cima. Também, ouça na reunião. Povo Magliberto Rai, Irene. Povo Neteiros. Representante José Suco Motal, Odete Pereira Hateten, se for votos para presidente partido CNRT Carela Sanan Guzmán, atul o Kufali e a governação da CNE, no nível de halo mudança para progresso e desenvolvimento nacional. Partido CNRT, CNRT é minha e a minha lei. A presença não pode chegar na Guzmán e a Suco Motal, com motivação para mim, a torrida do partido CNRT, e a eleição parlamentar 2023, mais nem. O povo toma a cara, mão boa, baú com fale, vou ligar a mudança e a gente me arranha. A missão é data, o povo toma a cara de mudança, a cara de desenvolvimento e a gente me arranha. O de longe povo, vamos esquiar. Senado Guzmán, não dar líder e da neve visionário no simples, neve sempre a redome povo, atuação do povo russo, situação pobreza e negócio. Também é a esperança bot, bahira senador de Ukun, maka se rade o processo de desenvolvimento, neve durante o lau hagrasak. Reportagem Herculano Gomes, TVE.